E aí, galera, vamos lá! Futuro Super 7 casançados da Marinha do Brasil. Gente, primeiramente, eu vim aqui oferecer minhas desculpas, né? Eu sei que eu prometi aí gravar vários vídeos, acelerar, mas por volta do Natal, um pouco antes do Natal, eu peguei uma gripe aí, tá difícil. Então, peço desculpa, pessoal. O vídeo não tá no mesmo padrão, mas eu vou cumprir a meta, tá? Eu vou cumprir a meta. E começa a falar um pouquinho, aí a garganta começa a dar ruim. Então, tô aqui tomando um remédio, um sprayzinho, mas vamos cumprir a meta. Prometido foi, cumprido será. Eu só não sei se eu vou conseguir fazer os exercícios aí devido à condição. Tá sendo muito penoso aí continuar com os vídeos. Então, vamos lá. Antes de tudo, aquele velho recado. Gente, tem muita gente ainda essa altura do campeonato na onça. Eu vou dar um papo pra vocês. Olha só, eu entrei em contato aí com o Anaximando. O nome não é difícil não, tá, gente? O Anaximando, ele tá orientando bastante gente aí a respeito do seu pré-projeto. Ele é fuzileiro naval. O pessoal do fuzileiro naval, pré-projeto, é um pouquinho mais exigente do que o pessoal da Gola, tá? Mas o pessoal tem gostado do trabalho dele lá. Claro que ele não é filantrópico, então tem uma pequena bagatela, mas eu indico com muito empenho. Para você ter uma ideia, eu vou dar uma refrescada aqui no currículo desse velho guarda. Esse Anaximando é o sargento MU, eu não sei acerto a OM que ele está servindo no momento, também não sei se eu tenho autorização para falar, mas ele é graduado em computação, mestre em engenharia de mecânica, doutor em engenharia de mecânica e pós-graduado em web. O cara tem experiência em docência, na parte de EAD, desde 2008. Então, é um camarada que tem experiência com a produção de artigo. O cara foi mestrando e doutorando. Então, ele sabe muito bem como é que funciona isso daí. É altamente gabaritado para orientá-los. Lembrando, eu não conheço ninguém que tenha sido reprovado no projeto, se não por motivo de plágio. Não conheço. Pode ser que exista, mas eu não conheço. Então, dificilmente você vai ser reprovado nesse concurso, mas como eu falei, tem o plágio. Então vocês não, a gente, militar da Marinha, a gente tem o hábito de ter o mesmo linguajar. O que você fala é o que você escreve. Às vezes você dá uma melhoradinha aqui ou ali, mas geralmente é o que você fala, o que escreve. Então o seu trabalho vai passar no programa. O Anaximando passa o seu trabalho no programa também, o mesmo programa que vai ser passado lá no CIA. Ele vai passar para vocês, vai fazer o teste, ver a quantidade de plágio. E você vai ter a oportunidade, ter a certeza de que o seu trabalho, pelo menos pela questão de plágio, que é o que está reprovando hoje, não vai cair. Então, para você que pode, que tem condições de fazer, eu sugiro procurar ainda a tempo, tá? Mas lembrando, se você essa altura do campeonato está procurando por orientação no seu pré-projeto, está atrasado, cara. Não perca tempo, corre atrás e sai na frente. Tem que correr muito. Então vamos lá. Hoje é o terceiro vídeo da sequência de Direito Administrativo Disciplinar Militar. Direito Administrativo Disciplinar Militar. Como vocês podem ver, começou há pouco tempo, só tem dois vídeos. Esse que vos fala aí é o Megamente. E o vídeo que você está vendo é o terceiro vídeo da sequência, onde a gente vai começar aqui, ó. Direito Administrativo, como sempre, eu já vou falando para vocês que isso tudo aqui, ó, não me interessa, tá? Vou botar em vermelho, não me interessa. Vou botar em preto, mas vou botar em vermelho, não me interessa, não me interessa. O que interessa é o objetivo, hoje, objetivos de aprendizagem. A gente tem direito administrativo disciplinar, ilícito administrativo disciplinar e os princípios aplicados aos processos disciplinares. Também vamos ter que saber explicar a relação entre direito administrativo disciplinar e o direito penal. Tem uma relação, porém, eles são distintos. E descrever também o direito administrativo disciplinar militar. Logo no início, a gente tem uma breve introdução, onde você tem que entender que a gente está falando de direito administrativo disciplinar e também que ele é uma subdivisão do direito administrativo, ou seja, o direito administrativo, claro, pertence ao direito administrativo, mas só que a gente está falando do disciplinar como uma subdivisão do próprio direito administrativo. Ele é voltado às questões disciplinares, é decorrente da
diretamente, né, do poder disciplinar, que é a faculdade de administração pública punir internamente as infrações funcionais de seus servidores. O poder de punir do Estado, na esfera administrativa, bebe na mesma fonte do direito penal. Por isso, estão intimamente relacionados. Então, é muito parecido. Você pode se confundir no quesito poder de punir do Estado, claro, dentro da esfera administrativa que a gente está falando, e também o direito penal, porque o direito penal também pune, só que isso aqui são infrações penais, isso aqui são administrativas. Por isso, estão intimamente relacionados. Ambos os ramos do direito provêm de uma só origem, que é o texto constitucional. Portanto, não se pode negar ao polo passivo do direito sancionador administrativo os direitos e garantias fundamentais esculpidos na nossa Constituição. Agora, todavia, o poder disciplinar da administração não deve ser confundido com o poder punitivo do Estado. Não é poder punitivo do Estado. Amiga, por que você está falando isso aí? Porque lá na prova vai aparecer uma questão que vai dizer assim: assinale as opções abaixo, qual a que diz respeito ao poder disciplinar da administração? Aí ele vai falar assim: o poder disciplinar da administração deve ser, deve ter a mesma vocação, o mesmo entendimento do poder punitivo do Estado. E não é uma verdade. Então, esse não aqui, eu colocaria ainda em destaque. Não deve ser confundido com o poder punitivo do Estado, realizado por meio da justiça penal. Porque o poder punitivo do Estado, ele vai ser realizado por meio da justiça penal. O disciplinar é interno, muito importante, é interno à administração. É como na Marinha, o RDM, né? Enquanto que o penal visa proteger, aí o penal vem aquela questão voltada ao ambiente social, os grupos sociais, o ambiente como todo. Tá? O direito penal, ele abrange tudão, né? Tudão. Então é muito mais abrangente do que o poder disciplinar da administração. E nesse vídeo a gente vai ver o quê? Justamente isso, essas relações que a gente já elencou aqui nos objetivos de aprendizagem. Primeiro conceito: direitos administrativos disciplinares. Vamos pro conceito. O direito administrativo disciplinar é um ramo do direito público que decorre da própria atividade de administração pública que precisará disciplinar o comportamento dos seus agentes, a fim de permitir a regularidade da sua estrutura, de modo a possibilitar a prestação de diversos serviços públicos que lhe são atribuídos. Assim, o processo administrativo disciplinar é um instrumento hábil previsto para o exercício cometido do poder disciplinar da administração pública, podendo resultar ao término em alguma penalidade administrativa. O processo administrativo disciplinar pode resultar ao seu término em alguma penalidade administrativa. Isso aí. E aí, também tem isso aqui, ó. Disciplinar do comportamento dos agentes. Ele tem essa finalidade, tá? Agora, o processo administrativo de disciplinar tem como objetivo específico esclarecer a verdade dos fatos. Então, por que você abre um procedimento administrativo, um processo administrativo? É para esclarecer a verdade dos fatos constantes da representação, denúncias associadas, direto ou indiretamente, a exercício do cargo. Bom, a exercício do cargo, sem a preocupação de incriminar ou exculpar indevidamente o servidor. Então, ele não tem a intenção de delatar o cara ou de dizer quem é culpado. Não. Ele tem a vocação, né, o objetivo de esclarecer os fatos, a trazer a verdade. Se isso vai trazer consequências, é uma outra história. A palavra de Teixeira, né? Direito administrativo disciplinar, como ramo do direito público, decorre da competência da administração pública impor modelos de comportamento a seus agentes, com o fim de manter a regularidade em sua estrutura interna, na ação e prestação de serviços públicos. Nesse objetivo, o processo administrativo disciplinar é um instrumento legalmente previsto para o exercício controlado deste poder, podendo, ao final, redundar em sanção administrativa. No nosso caso do RDM, cadeia, serviço, impedimento, tudo isso aí. A sanção legalmente prevista funciona para prevenir ostensivamente a ocorrência do delito. Pô, já tem gente falando aqui, Mega,
Sub. Não fica impedido, não. Tá bom, gente. Então tira o impedido, tá bom? Esse curso é para suboficial, então deleta a parte do impedimento. Voltando aqui, a sanção legalmente prevista funciona para prevenir ostensivamente a ocorrência do ilícito e, acaso, configurada para reprimir a conduta irregular. Ou seja, o objetivo da sede administrativa disciplinar é manter e retomar a regular e eficiente funcionamento da administração pública federal. Nota-se que a finalidade do direito administrativo disciplinar está respaldada no interesse e na necessidade de aprimoramento progressivo do serviço público. A função administrativa, dentre as relevantes missões estatais, demonstra-se para a dinâmica dos atos praticados de acordo com a ordem normativa no escopo de legar o bem-estar geral da coletividade. Vamos lá. Ilícito administrativo disciplinar. O ilícito administrativo disciplinar é toda a conduta do servidor que, no âmbito das suas atribuições ou a pretexto de sê-las, contraria os dispositivos estatutários. Em se tratando dos empregados públicos, consiste em conduta que contraria a legislação trabalhista. Ou os normativos internos da estatal, em especial o seu regime disciplinar. Os ilícitos administrativos dos servidores públicos englobam, inobservância dos deveres funcionários no artigo 116, afrontas a proibições do artigo 117 e cometimento de condutas do artigo 132, todos na lei número 8.112, apuráveis conforme o ritmo previsto naquele estatuto. Dessa forma, tem como polo passivo a pessoa legalmente investida em cargo público, seja de provimento efetivo, seja de provimento comissionado. No caso de empregados públicos, os ilícitos administrativos englobam a inobservância de deveres funcionais previstos na legislação trabalhista e nas normas internas das empresas estatais. No âmbito militar, os deveres militares constam no artigo 31. Vê que são artigos diferentes, porque a gente tem legislação própria e a nossa legislação trata do Estatuto dos Militares. Além disso, devem ser observados os valores militares contidos no artigo 27 e os preceitos da ética militar contidos no artigo 28. Então, artigo 31 fala do Estatuto Militar, os valores militares estão no 27 e a ética militar está no artigo 28. Ambos. Todos eles, estatutos militares, todos esses conceitos serão aprofundados no próximo vídeo. Não obstante, cada força terá o seu regulamento disciplinar. Na Marinha do Brasil, teremos o regulamento disciplinar da Marinha, que é o nosso RDM, que também apresentará uma série de obrigações e deveres pertinentes à vida militar naval. A autoridade administrativa, não pode perder de vista como pressuposto fático indissociável também no labor administrativo a falibilidade humana. Humano é um ser falho e só erra quem trabalha. Então, a autoridade administrativa não pode perder isso de vista. Ah, o cara errou a cadeia dele. Não, peraí, por que tomou cadeia? Quantas vezes ele errou? Quantas vezes ele esteve aqui? É um fato isolado? Então não é só erro da cadeia. Isso é a Marinha de antigamente. Hoje não funciona muito bem assim. Vai ser previsto também. Né? Não pode ser um fato indissociável. Né? E tem a falibilidade humana. Ensejando erros de fato ou de direito, várias podem ser as causas colhidas na experiência cotidiana das organizações. Podem ser, ora, as causas, né? Cotidiano, dessas falhas, né? Desatenção, precipitação, pressa, cansaço, falta de concentração, atividades precipitadas, dentre outros. Veja que nenhuma delas depende exclusivamente do cara. Desatenção, participação, pressa, cansaço, falta de concentração, atividade. Nenhuma dessas ele está se abstendo de fazer a faina, né? Está lá para fazer, ele quer fazer. Só que comete algum desses devaneios, esses desvios, né? Até mesmo a simples iniciativa no desempenho das tarefas novas já pode acarretar erros não pretendidos, pois só não erra quem não faz. Isso é importantíssimo. Se o cara não trabalha, ele não vai errar.
O direito administrativo disciplinar não tem por fim a produção de uma caça às bruxas. Não é essa a intenção. A falha excusável não pode ser inibida pela punição disciplinar, pois, inerente à condição humana, sendo assim, não estará o jus puniendi cumprido seu papel princípio de prevenção de novas práticas. O erro administrativo acusável pode ser definido como uma conduta em desconformidade com a norma, cuja repressão disciplinar não se mostra condizente com o princípio da razoabilidade. É um erro, porque toda vez que ele vai se utilizar do princípio administrativo, vai punir alguma coisa, ele tem que utilizar-se do princípio da razoabilidade. Ele tem que ser razoável nas punições, não pode cometer exagero, excessos. São três os requisitos cumulativos, e são requisitos cumulativos para que sobreviesse o erro administrativo excusável. Então, atitude culposa, eventualidade e ofensividade mínima. Aí, gente, esse excusável é o desnecessário, né? Desnecessário. São três requisitos cumulativos para que se sobreponha um erro administrativo desnecessário, tá? Atividade culposa, eventualidade, ofensividade. Eu não entendi muito bem, cara, você não precisa entender tanto assim. Você precisa entender que existem três requisitos cumulativos no caso de erro administrativo excusável. E esses três requisitos são atividade culposa, eventualidade e ofensividade. Com certeza isso vai cair na sua prova. Marca aí, no dia que você for procurar, você vai achar aqui e vai lembrar do Mega. Claro que trazidos para o âmbito militar, temos que fazer as devidas adaptações. Obviamente que também existem erros administrativos cometidos na caserna. Todavia, quando considerarmos a ofensividade, sempre deveremos contemplar os princípios da hierarquia e da disciplina. Às vezes, um erro que parece inofensivo, se cometido por um servidor civil, pode se configurar uma verdadeira afronta aos princípios basilares castrenses. Castrense é militar, tá? Militar, ele tem a sua liberdade, o seu âmbito castrado, depende. É aquela história, você tem hora para chegar, não tem hora para sair. Por quê? Que é um ambiente castrense, um ambiente de regras, um ambiente de determinações, de cumprimento das normas, tá? Castrense, não é a pampa. Princípios. Os princípios mais importantes aplicados aos processos disciplinares são... Opa! Agora, antes de tudo, lembre-se, tem vários princípios, tá? Tem vários grupos de princípios. Então, você vai ter que negritar, eu sugiro negritar aí, destacar em cores diferentes, porque você vai precisar identificar isso e não confundi-los. Então vamos lá. Esse aqui é o DILAC, né? Vou botar aqui DILAC. DILAC. Princípio do devido processo legal. Devido processo legal. Opa! Esse aqui que eu quero. Devido processo legal. Princípio da ampla defesa e princípio do contraditório. Esse L aqui, ó, devido pro, DPLAC, né? Seria melhor assim. De plaque. Pronto. Então, devido processo legal, ampla defesa e contraditório. Esses são os princípios dos processos disciplinares. Agora, esses princípios também se aplicam em todo o processo administrativo disciplinar. Os cinco princípios jurídicos, agora cinco princípios jurídicos, reitores da administração pública e sede constitucional, são, aí é o LIMP, né? A gente já viu o LIMP em vídeos anteriores. LIMP. Então, vamos lá. Legalidade, L, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. A gente já viu isso anteriormente. São princípios jurídicos. Ademais, há outros princípios aceitos pela doutrina como também balizadores da conduta da comissão e das autoridades instauradoras e julgadoras em sede disciplinar, como, por exemplo, o princípio da verdade material, princípio da auto-executoriedade e o princípio da presunção de veracidade, mais outro princípio.
As sanções disciplinares, bem como os princípios constitucionais que gerem sua aplicação, têm incidência no caso concreto por meio do procedimento administrativo disciplinar, o qual se apresenta como importante marco na evolução do direito administrativo disciplinar, anteriormente marcado pelo arbítrio da autoridade administrativa, configurando, dentre outros, o instituto da verdade sabida, ou seja, ele que sabia tudo, ele punia, ele fazia e o resto aceitava. Partindo do pressuposto de que, ao instaurar um processo, ocorreram ao menos indícios da falta disciplinar enxergado por alguma autoridade com poder disciplinar, não pode o julgador se contentar apenas com uma fagulha indiciária, o qual pode conduzir erros de julgamento. Então, se você denunciou o cara, viu que houve fato, então vamos apurar. Essa apuração não é só para punir o candango, não. É para ter certeza se ele é culpado, assim como ter certeza de que ele não o é. Né? Não é culpado, tá? Não deve o julgador fazer da apuração mera formalidade, ou seja, não, vamos só ticar o evento porque eu quero punir o cara mesmo assim. Não é o caso. Pois caracterizaria forte pré-julgamento baseado em mera presunção. Descabido, portanto, impor determinada conclusão à vista apenas nas suspeitas, não comprovadas. Então tem que comprovar, tem que apurar, tem que abrir um procedimento para poder depois punir. Não pode ser este o intento do processo administrativo disciplinar. A manifestação do julgador deve estar confirmada pelas provas dos autos de maneira insofismável. Eu não sei por que fazem isso com a gente, tá? Bota uma palavra insofismável. Essa palavra insofismável é a mesma coisa que irrefutável. Mesma coisa que claro, que evidente, né? Que... Agora eu não sei por que eu utilizo. Então eu vou ler novamente da maneira... daquele esquema de substituição de palavras, né? A manifestação do julgador deve estar confirmada pelas provas dos autos de maneira irrefutável, tá? Não se pode julgar por presunção ou mera suspeita, ou seja, tem que ter prova que comprove mesmo que o camarada cometeu, e não só porque eu acho que ele é bandido, né? Somente a prova tem um condão de afastar o erro do julgamento, o que acarretaria impor ao servidor penalidade injusta e afastada da verdade real. O procedimento não tem um fulcro particular, ele é um fulcro administrativo. Também chamado de princípio de verdade material, a verdade real indica que se deve buscar, na medida do possível, o que realmente teria acontecido, não se contentando apenas com aquela versão dos fatos levados aos processos pelos envolvidos. Não se admite, deste modo, a verdade sabida no processo administrativo disciplinar. Eu acho que foi ele. Para mim, foi ele. Ele é um camarada sangue ruim, mau caráter, foi ele. Então, não é verdade sabida não, tá? Nesta conjuntura, importa destacar que o pretexto de garantir o direito dos cidadãos e do bom funcionamento do serviço público, não pode o Estado, valendo-se do procedimento administrativo disciplinar, infringir garantias asseguradas aos servidores acusados. Além disso, no contexto de um Estado democrático de direito, o bom emprego de sanções aos servidores deve ser norteado por limites fixados, sobretudo na Constituição. Dessa forma, o processo disciplinar configura-se também como uma garantia do acusado, porque ele não só imputa pena ao acusado, ele também serve para garantir os direitos do acusado, que seja feito procedimento legal. Como veremos ao decorrer desta unidade de ensino, todos esses princípios se aplicarão em maior ou menor intensidade nos procedimentos administrativos disciplinares militares, sempre com foco na percepção dos princípios basilares das Forças Armadas, que é hierarquia e disciplina. Nenhuma novidade. Direito administrativo disciplinar e o direito penal. Agora preste atenção que tem comparação, tá? O direito é um e indivisível. Um novo. A separação que é feita em diversos ramos serve apenas para fins didáticos e acadêmicos, mas o direito deve ser entendido como um complexo de relações jurídicas que dão fim a todo um ordenamento indivisível com o objetivo de regular as relações existentes em uma dada sociedade. Desta forma, quando falamos no relacionamento entre o direito administrativo disciplinar e os demais ramos dos direitos, estamos trazendo apenas como funcionamento as relações internas entre esses ramos, visto que todos fazem parte do mesmo corpo. O direito. Esse é o corpo de que todos eles fazem parte. Agora o Carvalho vai nos explicar melhor do que se trata.
Vamos lá. Guarda relações com direito civil, noções de domicílio, de pessoa jurídica. Também relações dos direitos constitucionais, que são os princípios e garantias constitucionais, que vão incidir diretamente no processo administrativo disciplinar, como do juiz natural, do irretroatividade, da norma penal, da inadmissibilidade de provas ilícitas, do contraditório, da ampla defesa, do devido processo legal, da legalidade, moralidade, eficiência, publicidade, etc. E também o penal, que é o conceito de crime contra a administração pública, como falta disciplinar, passível de pena demissória, contagem e prescrição das faltas administrativas pelos prazos prescricionais do Código Penal. Aí ele fala do artigo 142. Ideias de excludentes, de licitude e de culpabilidade e inimputabilidade, tudo isso a gente já viu em vídeos anteriores lá no Constitucional. Processual civil e penal, que é o procedimento em audiências e para coleta de provas. Comercial, tudo isso são relações de direito civil, tá? Relações de direito civil. Comercial, que conceitos do comércio, gerência, atividade comercial, incompatível com a função pública, para fins de demissão do agente transgressor, dentre outros tantos exemplos. Entretanto, é nítido, pela leitura da bibliografia disponível, que a maior aproximação se dá sobremaneira com o direito penal, enquanto ramos do direito público de caráter punitivo. Enquanto. Isso decorre porque, em sua essência, não há qualquer diferença entre o ilícito penal e o ilícito administrativo. É até mesmo o ilícito civil. O Oliveira esclarece, explica. Ilícito é o comportamento contrário àquele estabelecido por uma norma jurídica. Boa definição. Esse ilícito é um pressuposto da sanção. É a conduta contrária à devida, aquela que é devida. É o antijurídico. Tem o jurídico e tem aquilo que não é jurídico, chamado de antijurídico. Nesse sentido, ilicitude e juridicidade, são sinônimos e confundem-se no mesmo conceito de unívoco conteúdo. Nesse sentido, o Bruno ainda severa, vai dar sua conceituação. Esse Bruno, 1978, tem bastante tempo, 45 anos pelo menos. Antes de tudo, o problema fora mal formulado. O que se buscava era inexistente. Não há diferença entre substância, entre ilícito penal e ilícito civil. O que os distingue é, antes, questão de grau que de essência. Todo ilícito é uma contradição à lei. Voltando um pouquinho aqui. Todo ilícito é uma contradição à lei, uma rebelião contra a norma. Contra a norma. Expressa na ofensa ou ameaça a um bem ou interesse por esta tutelada, né? A importância social atribuída a esse bem ou interesse jurídico é, em grande parte, o que determina a natureza da sanção. Essa sanção pode ser civil ou também penal, né? É uma questão de hierarquia de valores. Ao legislador é que cabe tamanho, tomando não, tomando em consideração condições do momento, fixar que espécie de bens jurídicos devem ser elevados à tutela penal e, portanto, a que determinados fatores se atribuirá o caráter de crime. Mas, afinal, a pena é um recurso extremo de que se vale o legislador quando, de outro modo, não lhe seria possível assegurar a manutenção da ordem jurídica. A sua oportunidade é marcada pela insuficiência da sanção civil. Na verdade, a única diferença que se pode ser conhecida entre as espécies de ilicitude é o grau de reprovabilidade. Está na maior ou menor gravidade ou imoralidade de uma relação à outra. O grau de reprovação de um ilícito será graduado pelo legislador no momento da sua tipificação. O ordenamento jurídico também visa a proteção de alguns bens jurídicos. Normalmente, a violação aos bens jurídicos mais caros à sociedade corresponderá uma sanção na esfera penal, que vai agir na liberdade do infrator. Assim, as ilicitudes mais graves serão classificadas no ordenamento jurídico como ilícitos penais, as mais graves, cabendo uma punição em âmbito penal. Logo, temos que as infrações civis e administrativas seriam relacionadas a infrações que o nosso legislador considerou como mais brandas ou preceitos básicos da nossa sociedade. Direito administrativo e disciplinar militar.
Segundo o Assis, esse direito é a manifestação do Estado na delimitação da conduta dos integrantes das instituições militares, visando uma menor prestação de serviço na consecução das missões constitucionalmente fixadas para as Forças Armadas e também aos auxiliares. Podemos dizer que esse direito, o administrativo e disciplinar militar, tem como escopo os atos funcionais praticados pelos militares no exercício de suas atividades e está atrelado aos RDMs, né? Seguindo não só os princípios das regras gerais da Constituição da República e do direito administrativo, mas também o direito penal militar e o processual penal militar também. Logo, o direito administrativo disciplinar militar nada mais é do que um desdobramento do direito administrativo disciplinar voltado às atividades da caserna. Eu já expliquei o que é caserna, já com a observância de suas peculiaridades. Veremos sua aplicação em diversos procedimentos disciplinares realizados nas Forças Armadas. Ao longo dessa unidade de ensino, veremos alguns deles, como Conselho de Disciplina, que é para praças, Conselho Educativo, que é para oficiais, Procedimento Administrativo Sumário, que, se eu não me engano, é sindicância, Procedimento Administrativo Sumário de Investigatório. Consubstanciadamente na audiência do comandante para apuração de punição e contravenções disciplinares corriqueiras. E aí a gente termina o vídeo número 3 dessa sequência de direito penal disciplinar militar. Até o próximo vídeo e tamo junto.